ciclistas baixinhos que nem eu, entre 1,30 e 1,45 de altura, mas que também pode ser ajustado para pessoas mais altas também. Feita de aço carbono, tanto o quadro quanto o garfo são leves e duráveis. Equipada com câmbio de 18 marchas, ela permite uma pedalada mais suave e adaptável a diferentes tipos de terreno. O sistema de freio, que também é V-Brake, garante segurança e eficiência na frenagem. E pesando 15,7 kg e suportando até 95 kg, essa bicicleta combina robustez e leveza. O design é complementado por uma pintura em preto fosco e adesivos de alto brilho, conferindo aí um visual bem mais moderno e atrativo. E com uma nota média de 4,5 estrelas baseada em mais de 100 avaliações globais, essa bicicleta recebe elogios pela sua qualidade e custo-benefício. A galera destaca a rapidez na entrega e a facilidade de montagem, embora alguns tenham optado por levar a bicicleta a uma oficina, o que custa em média R$60 a R$70, claro, dependendo da sua região. A bicicleta é elogiada pela sua adequação a pessoas de estatura baixa, mas alguns comentaram sobre o desconforto do selim e das manetes. E o preço atual, antes que você me pergunte, lá na Amazon é de R$ 999 na data de hoje. E se você é de estatura baixa e está procurando uma bicicleta que se ajusta bem ao seu tamanho, essa aqui sem dúvidas pode ser uma excelente opção. Só considera levar a bicicleta a uma oficina para montagem profissional e também ajustes de calibração. Além disso, pense em trocar o selim caso você planeje usar essa bicicleta aqui por longos períodos, tá? Para você garantir mais conforto. Resumindo, a bicicleta BMR 2601 PTF da Ultrabike se destaca como uma ótima escolha para ciclistas de estatura baixa que estão em busca aí de uma bicicleta versátil e robusta. Com design atraente e funcionalidades práticas, ela oferece um bom custo-benefício, apesar de algumas observações sobre o conforto do selim.